Hecaton Redoubt. Tá morto. Não, tá vivo. Aí. Isso, tá nós. Tem que cair pro leite. Ele bate muito, não? Sim. É bom saber. Não faço nem ideia, tu não hit kill, tá ligado? Tô sem seal, velho. Só no mazinho ali já tá beleza. Não, não. Pelo que eu tô vendo. Então. Esses filhos das putas, mano, não vão vir pra ajudar a matar esse pau no cu. Chama a galinha, chama a galinha. Não dá pra chamar? É? Chama a galinha pra ajudar a irritar esse puto. Um milhão de vida. É que eu. Deixa eu ver se eu tô com mago. Ó, vagabundo. Bateu agora, hein? Ó. É o Life Drive. Pelo estilo. Só nas três, né? São os inúteis que servem, né, cara? Tem um cara esperando lá fora. É, já. Perdeu. Olha o cu dele. É. O cara até dormiu lá também. Caralho, meu brother, então. É. Errei o grande frigorífico. Ah, eu mexi com o bicho, cara. Jesus, o que está acontecendo? Ah, depois eu vou lá onde eu devo o Arganaço lá. Pra entrar lá, vou logo. Vamos matar. Dactivemente é a primeira vez que eu vou matar ele, será? Esse aqui? É. Cara, eu nem lembrava dos boss unitários, só lembrava que eu tinha ido no Argon 6, 7 anos atrás. Eu só fiz o unitário. Eu era 40. Eu fui na. Eu fui na nega final, Devil Warg, que é uma sala preta lá. Que é uma... Ah, o cara vai dar um hit só. É, não, filha da puta. Ia dar vantage. Fizemos um porra da vantage perder. Foda-se vocês, pau no cu de vocês. É só sair agora, Tadi? Eu sei. Ganhou ativamente já. E o quest lot e o update. Tá, tá, e aí como é que funciona essa quest? Tem que matar quantos unitários? Que? Screen for Heaven Boss Defeated. Entendi. Tá, então eu tô habilitado pra matar a Devovorga, é isso? Slayer Chicatão. É. Vamos lá matar outro? Quero matar o outro, sai pra carne. Vamos pra carne, então. Vou matar então. Deu. Eu tinha o teu cio ali do lado do cio do teto e eu só não tinha visto o tio. Nossa, isso aí bate. Bate. Foi isso aqui que deu 800 no bicho. Tá, pelo jeito o trigo não bate nada. Então o que bate? O que bate então, velho? O frigo não tá batendo. O físico tá batendo legal. Ah, eu vou bater o meu sumo então, vou bater nessa caralho aí. Olha aí.
dá uns hits e pica, mano. É, você é bem, bem mais forte que eu. Olha, meu Gran Frico bateu 80. É, o Gran Frico é grande pra bater. É. Tu não bate nada também. Tô assim, tô na merda. O bom é que economizamos um pote, ó. Ele bate no meu sumo de economia. Ah, tá batendo o Grovich aí, tô lembrando. Nossa, olha o Grovich apanhando pra ele, né? Dá um Shore Flow ali. Vamos ver, deixa eu mudar aqui pro Shore Flow. Ah, eu tenho a Shore Moico. Mas ele bate em Flow, mano. Ah, não, é a tua galinha que tá batendo agora, mano. É, a minha. Não, mas o Moico tá fraco também, né? Deixa eu trocar aqui pro Terra. Não, Terra não bate. Então. Tu não tem. Ah, o Moica é físico. É, o Moica é físico, mas deixa eu ver o Visa aqui. Tem. É, não, também não. Deixa eu ver o Fire. É o Fire, Fire. Ei, no meio da live do bicho que eu descobri. Né? Tu veio de Visa pro meu lado aí, mano. Tô de casa. Tá. Tá. Pode deixar que eu tô aqui. Pera. Eu quero fazer o contrário. Aí. Tem três sumos batendo no meu. Ó o meu, ó. Ó, 1262 batendo no meu sumo. Filha da puta. Ó, 1174. Ih, vai meu sumo, põe. Oi, ó. 800, 1000, pô. Caralho. Bicho bate. É batedorzinho. Caralho. O bicho vai matar você. Se o meu bicho bater pretona aí, tô. Dá um reza aí. Aí, ó. Tá comigo. Tem 1500, cara, bateu no sumo. Tá ligado? Tá, tá ligado que meu sumo fica puxando, né? Matou. Caralho, velho. Que horror. Bicho barra. Opa, a Devolver é muito mais forte. Olha isso. Sim, deve ser, cara. Eu não sei porque eu fiquei no meio da galera, né, batendo só. Tipo, foi uma negada, né, pra matar. Eu acho que eu tenho foto, só na época eu não fui. Meu Deus, tem 10k de vida preta? Ganharam. Não tem que matar todos, não? Matando um, tu já pega a pedrinha pelo menos. Agora, ele falou agora. Ah, meu Deus. Não, vou esperar o Kino entrar, né? Vai. Aqui é só Shoryflan, ele falou. É, só Shoryflan. Dá seu em mim, Vinícius. Relaxa. O bicho nem tá apanhando, cara. Tá no meio da live já o Frodomo. É Drone morto. Vocês estão matando? É Drone morto? Sim. Bicho aqui não chegou nem na Yellow, hein? Dá, mas dá tempo, vai ter 5 minutos. Sim, é 5 minutos. Para de correr. É pra matar? Vou matar. É, tá nascendo aqui os spawns. Neto tem. Morreu. Ué? Tem que sacrificar os contatos. Só três, né? Pra ganhar time, né? É, pra ganhar time. E você sabe que de Charm serve pra quê? Charm. Uma blast. Uma só? É, mas...